Deus me disse para orar por si. Estou a ver um problema com a sua perna esquerda e um problema de sinusite. O Senhor disse que a irmã está liberta completamente hoje. Está bem? Amém. Em nome de Jesus. Clique com Deus. Em nome de Jesus. Sai. Sai. Serás uma missionária. Não vais precisar mais de seus olhos. Onde está a tua mãe? A irmã é a mãe. Quando eu lembro de tua mãe, eu oro por ela. Deus me disse que ela seria uma pastora. Ela. E tu serás uma missionária e servirás a Deus. A partir de hoje, o meu sofrimento acabou. Acabou. Está livre. Em nome de Jesus.